E aí galera do meu canal do YouTube, tô aí hoje para mostrar mais um pouco do nosso trabalho. Essa aqui é uma Fiat Toro Endurance, né? Ano 2019. Ela não, ela não vem com farol de neblina, né? Olá. Inclusive a gente vai instalar no sistema original. Nosso cliente já comprou a chave, assim que chegar ele vai trazer pra gente pra estar tá instalando, né? Tá até com aquele botão feio ali embaixo, ó. Que tá no milho, era o sistema paralelo. Nós vamos colocar aqui no sistema original e vamos colocar neblina traseira traseiro também, que não tem nela, né? Vamos colocar os dois, tudo no sisteminha original. Bem parecido com a Renegade, né? Isso aqui é a Fiat Toro. O volante que veio foi esse aqui, ó. Deixa eu ligar o flash de novo para dar uma... Clareada. O volante que veio nela foi esse. Não tem botão de telefone e atrás não tem nada, né? Tá com uma central multimídia da Icon instalada, né? A 8,8. Instalamos o pedal shift, os comandinhos de som que atrás atendimento, comando de voz e desliga o telefone. O pedal shift, vou mostrar aí para vocês como é que funciona segunda, soberta a segunda porque o carro tá parado. Isso dá para fazer, galera, na, na diesel também, né? Tem umas que vem com controle de volante, não vem os pedal, dá para fazer na diesel também. Normal, é tudo, tudo plug play também, tá? Dá para fazer na diesel, essa aqui é a Flex 1.8. Endurece, né? E dá para fazer também na Multijet, na, na na Toro a diesel, né? Dá para fazer esse trabalho. Aqui ficou já bem legal, ó. Segunda Primeira funcionando perfeitamente. Os comandinhos do rádio: volume mais, menos. O source: olha, music, vídeo, fone, TV, né? Olha. Auxiliar, disco e rádio. Voltou para rádio. Do lado de cá rádio para frente, música também, né? para trás e o mute. aqui telefone para atender o verdinho, o comandinho de voz que aí você seleciona aqui, ó. já baixou não baixou ainda o Google Assistente, mas quando baixar é só clicar aqui no ícone, né? clica aqui no ícone, tá pegando um pouco de reflexo. Ó só clicar o icone que você quer que no caso nós vamos usar para comando de voz né só que tem que baixar o Google Assistente ainda que é esse botãozinho do meio aí você baixa o Google Assistente e fala por comando de voz então pode ver ó na hora que eu aperto esse botãozinho ele já abre para selecionar o aplicativo que eu quero tem que baixar o Google Assistente aqui né Para a gente poder clicar em cima e usar ele como comando de voz ficou bem top né tudo funcionando perfeitamente até ele vai me trazer agora os sensores também TPMS, esse carro já vem, tá galera é porque ele trocou as rodas e o cara colocou os bicos sem os, os sensores de, TP, de TPMS tanto que tá aparecendo ali, ó TPMS, né olha lá, configurações configurações de tela, ó lá pressão, pneus não disponível que é, tá faltando os TPMS. Até no vídeo do lado de fora eu mostrei as rodas que trocou, então é um toque para vocês também. Quando for trocar a roda da Toro, né? É igual a Renegade, ela tem sensor TPMS. Então tem que colocar o sensor. Se não colocar o sensor, ela não funciona. Olha lá, tem até o um negócio de pressão do pneu nela, né? Olha lá, só que não tá aparecendo porque os pneus estão sem os sensores, né? Tudo funcionando perfeitamente, ficou bem legal. É um carro top, né? E o pedal shift ajuda bastante aí no dia a dia, na, na condução do carro, né? Ajuda muito. E foi a diesel, que já sa, saiu bastante modelo aí também, a diesel, que é um pouco mais barato, é um modelo de entrada, e não tem pedal shift, tem uma nem comando de som, tem. E a gente faz funcionar tudo no sistema original do carro, né? E em breve eu vou postar outro vídeo dessa mesmo com um farol de neblina instalado no sistema original, que a galera até falou pra ele que na concessionária não dava, colocar esse botão aí, tal, mas dá sim para colocar no sistema original aqui. Para acender no painel e tudo. Em breve eu posto o vídeo, vou esperar chegar a chave dele e a gente vai estar tá mostrando aí para vocês o funcionamento. Fica também tudo original, não tem problema se o carro ainda tá na garantia de fábrica, porque não perde a garantia do carro, porque é tudo plug play, não precisa cortar fio, não precisa descascar, não precisa nada. Fica tudo no sistema original. Se quiser também, nós temos a multimídia da Central Multimídia Inca, né? S200. Essa aqui já veio instalada, mas se tiver o carro sem som ou então com aquele radinho ruinzinho, a gente coloca a Central Multimídia. Fica top. Igual a gente mostra muito nos vídeos de Renegade aí. Fica top mesmo. E sem contar a praticidade, né? Comandinho de volante. Tudo funcionando perfeitamente. né? E sem contar que fica até mais bonito também, ó. Vou ligar aqui o flash de novo. Ficou bem legal, ó. Os comandinhos atrás, ó. Né? Essa aqui já não tem, ó. O volante que veio, veio desse jeito. Olha lá. Então, pra você que tem uma Fiat Toro. E quer equipar é aqui na MS Saúde, galera. Tudo no sistema original. A gente já tava tá, já tá uns anos aí mostrando, principalmente os PCD, né, que vem bem peladão. E percebi que a Fiat Toro também tem os modelos que vencem esses acessórios e vale muito a pena porque o custo-benefício é muito barato, né? Se é muito mais barato. E o que diferencia um carro pro outro são os acessórios. Então, um carro desse completinho com os acessórios que tem a Top, você vai estar numa Top e pagando bem mais barato, né? Então, para quem tiver aí a, a Fiat Toro, pode vir na MS pode solicitar o um orçamento. É, telefone fixo e o WhatsApp aí embaixo na descrição do vídeo. O endereço da loja eu vou deixar aí também, né? Para quem quiser mais informações sobre esse trabalho, o que pode ser feito nesse carro, pode chamar a gente aí. Tá bom, galera? Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!